Hoje a gente vai fazer um presente de última hora. Se você conhece alguém que vai viajar ou você resolver viajar, você vai fazer um diário de viagens. Vamos montar um mini álbum de envelopes com essas 6 folhas da coleção Imagine-se, que é uma coleção de viagem que está com umas estampas super bonitas, é metalizada. Ela vem também com esses adesivos. E a gente vai usar essa ferramenta super diferente, que é um grampeador, que vai colocar um grampo de decoração no seu mini álbum. Se você quiser fazer um projeto como o meu, esse kit está disponível na minha loja virtual. O endereço está embaixo no vídeo para você. Vamos começar? Agora que a gente já escolheu os papéis, a gente vai cortar todos os papéis ao meio para fazer essa tira de... porque vai ficar 30,5 por 15,5, que é a metade do papel. Para poder fazer o miolo do nosso mini álbum, eu também peguei 4 cardstocks brancos e fiz a mesma coisa, cortei ao meio. Depois que você cortou ao meio, com a ajuda dessa base quadriculada, você apoia bem retinho aqui. E a gente vai fazer um vinco para poder dobrar. Então a gente vai contar 10 quadradinhos. Vou pôr a régua, né? Aí 10 quadradinhos, você põe a régua aqui, essa linha aqui do quadriculado acompanha essa, e eu vou passar esse boleador, que é uma peça que tem uma bolinha, uma mini esfera na ponta, que vai fazer um vinco pra mim no papel. Então eu passo aqui, e aí eu crio um vinco no papel. Com a ajuda da dobradeira, eu fecho o papel. Vamos fazer isso de novo nesse daqui. Mesma coisa, coloca na base... Vamos contar 10 peças, 10 quadradinhos. Quer dizer que eu tô marcando 10 centímetros. Passo o boleador. Essa dobradeira ajuda a gente a fazer o vinco e a gente tá criando um álbum feito de mini envelopes. Né? Esse lado de cá e o de lá a gente vai colar. Em todas as folhas, façam isso em todas as folhas da coleção. Aí cola as cantos, né? Vocês vão fazer isso com todos os papéis. Depois que vocês fizerem isso, a gente vai usar essa ferramenta, que é a Cropia Dial. Ela fura metal, chip, madeira, papel, e ela coloca ilhós também nas pontas. Mas aqui no nosso caso a gente vai só fazer furos para poder encadernar esse mini álbum de envelopes. Aqui o furo dessa ferramenta ele fica, é bem aqui nessa parte, ó. Então ela tem esse furo pequenininho e do outro lado dela tem um furo um pouquinho maior, nós vamos usar esse um pouquinho maior. Aqui existe uma regulagem de distância para ele furar sempre na mesma distância, ó. Quando eu encaixo o papel, não importa onde que eu vá, ele está preso na distância que eu defini aqui. Então vocês deixam mais ou menos 1 centímetro e a gente vai fazer 3 furos embaixo, ó, 1, 2, 3, e ele vai ficar sempre na mesma distância e nós vamos fazer um em cima. Bom, vocês vão pegar todos os outros envelopes que vocês já colaram. E aí vocês vão usar a própria ferramenta. Pode usar uma caneta e você marca como se fosse um gabarito. Ó. Vou marcar os pontos onde você tem que furar. Faz isso em todas as folhas. E vem de novo com a ferramenta. Agora dá para olhar pelo buraco. E aí você pode fazer de novo os 3 furos. Para fazer uma decoração melhor aqui no envelope, para ficar mais bonito, dar um detalhe, a gente vai usar essa ferramenta que chama Fastinator. É um grampeador que vai até o meio da página. Quer dizer, quando eu estou fazendo uma página de colocar em álbum, de scrapbooking, e eu quero furar aqui no meio da página, eu consigo chegar quase que até o meio da página. Por isso que ele tem essa distância e ele é tão comprido. E ele coloca grampos coloridos. Funciona como um grampeador comum. Você encaixa esses grampos, ó, eles têm várias cores, tem alguns escritos, alguns estampados, como esse aqui. No nosso caso, a gente vai usar o azulzinho. E ele funciona como um grampeador comum, né?
mesmo estilo de grampo. A gente tira, coloca o grampo aqui. Já tem um amarelinho ali. Fecha. E aí nós vamos colocar o detalhe aqui no envelope. Dá pra você olhar aqui embaixo e ver exatamente onde você tá grampeando. Prontinho. Você pode fazer desenhos, pode colocar, colocar três pecinhas, né? Vamos colocar três juntinhas pra... Ó, colocando pequenos detalhes na página pra você fazer o envelope. Dessa mesma coleção, tem essa folha que é toda decorada. Nós vamos recortar todas essas fichinhas para poder encaixar dentro dos nossos envelopes. Deixa eu pegar aqui um que eu já deixei meio adiantado. Olha, aqui estão todos os envelopes prontos, já grampeado, todas as etiquetas, e a gente vai encadernar com a argola. Então eu coloquei uma fichinha branca e uma colorida. Já coloquei algumas fotos, os cards, é como se fosse um álbum de viagens. Você vai contar pequenos acontecimentos, colocar sua fotografia e pode guardar tickets de viagem, tickets de hotel, de entrada, passagem aérea, nesses envelopes que a gente criou. Esse aqui é um outro detalhe feito com Fascinator. Aqui também, esse aqui eu prendi, né? E agora a gente vai fazer a encadernação dessas peças. Intercalamos com o papel branco e a gente vai fazer a encadernação. Eu escolhi esse daqui para ser a capa. E até já decorei uma capa com os nossos adesivos e com o Fascinator também, com uma fita. Tem uma fitinha que passa aqui. E esses são os adesivos que fazem parte da coleção. Deixa eu mostrar para vocês. Esses adesivos são feitos de tecido. E esses daqui, eles são metalizados. Eu usei eles também para decorar a capa. Além deles, eu coloquei esse metal, a fita e a florzinha. Aqui a gente deu uma dobradinha na fita e tá com fita banana. Então essa é a capa e essa daqui é a contracapa. Pra gente poder encadernar, a gente vai usar essas argolas, que são argolas articuladas. São mini argolas, só que elas abrem. Por isso que a gente chama de articulada. E aí nós vamos passar essas argolas aqui nos furinhos. Prontinho, agora vamos ver como é que ficou o álbum já encadernado com as argolas. É um detalhe diferente, ficam as três argolas aqui e você tem um álbum de envelopes. Agora é só você escrever, colocar mais detalhes, né, e contar a sua história ou dar de presente para alguém que vá viajar, é o seu álbum de viagens. Espero que vocês tenham gostado desse mini álbum, desse diário de viagem. E se você gostou do vídeo, não esqueça de clicar no like que está abaixo aqui e falar para os amigos, para os vizinhos, para os conhecidos, compartilhar no seu Facebook. Se você não viu os outros vídeos, eles ainda estão disponíveis no nosso canal. E eu espero vocês até o próximo vídeo.